Fala galera, sejam bem-vindos para mais um vídeo do nosso canal Brojungos. Hoje finalmente vou estar mostrando a vocês um pouco melhor a minha montagem de papagaios. Eu fiz um vídeo anterior algumas semanas atrás, mas eu decidi repostar agora porque esse vídeo vai estar mais completo. Realmente espero que vocês gostem e vem comigo que eu garanto que o vídeo é muito top. Bom pessoal, esse aí é meu aquário de papagaios, ele tem 250 litros, a medida dele é 1,20 m de comprimento, 40 de largura e 50 de altura, totalizando 250 litros. Como eu acabei de mostrar a vocês, a minha fauna é composta de papagaios, e não é qualquer papagaio, esse aí para quem não conhece é o papagaio KKP, ou papagaio King Kong. Ele é uma variação aí do ciclídeo papagaio, né? Que por si só já é híbrido. A grande vantagem do KKP, na minha opinião, é que ele não tem tanta deformidade como o papagaio comum. Vocês podem notar aí, olha, que todos os exemplares, ao todo são 10 aqui nesse aquário, eles não têm nenhuma deformidade que comprometa aí o seu nado, sua alimentação ou qualquer outra coisa do seu estilo de vida. Você pode ver que todos eles aí têm suas funções anatômicas normais. É como se fosse um citrinelo, como se fosse um outro ciclídeo qualquer. São papagaios aí que na sua própria genética tem pouquíssimas deformidades. Isso contribui muito também para que eles cresçam. Por exemplo, o papagaio comum chegaria aí a 20 centímetros no máximo, 25 centímetros no máximo. Os KKPs podem passar de 30 centímetros, sabe? Eles crescem tanto como um citrinelo. Eles realmente puxam muito o citrinelo, né? Todos esses papagaios aí são irmãos. Eu peguei na mesma ninhada em uma oportunidade imperdível, sabe? Eu nem pensava em ter esses peixes, mas apareceu a oportunidade. Eu acabei fazendo rolo na pirarara leucística e peguei esses 10 papagaios King Kong aí. Com toda certeza, o pai ou a mãe desses peixes aí era um citrinelo, né? Porque todos eles puxaram muito lá do citrinelo. Eles têm na faixa aí dos seus 15 centímetros ainda, olha. Mas esse peixe vai crescer bastante. E antes de mais nada, eu já vou dizendo para vocês. Eles não vão ficar para sempre aqui, tá, pessoal? Isso aí é uma superlotação que a gente chama. Eu vou estar selecionando em breve aí alguns e vou estar passando por uma nova montagem que eu vou estar fazendo com espaço bem maior. Se eu quisesse manter os papagaios para sempre, eu teria que soltar aí no jumbão que vocês estão vendo, olha. Que tem 500 litros. Aqui daria para manter de boa os 10 papagaios, mas o trairão aí é um grande empecilho, né? Esse trairão aí ia devorar todos eles rapidamente. Então não tem a possibilidade de soltar os papagaios aí. Mas o que eu quero dizer é que todos eles que estão aparecendo no reflexo ali, olha, eles não vão ficar para sempre nesse aquário de 250 litros. É temporário, foi o lugar que eu separei para deixar eles um tempo, para selecionar melhor os exemplares e passar para um lugar maior, que em breve eu vou mostrar a vocês. Eu não sei se vocês já criaram um papagaio, mas eles filhotinhos são todos pretos e eles vão ficando laranjados à medida que crescem, né? Vocês podem ver que eles todos estão em fase de crescimento ainda. Por isso essa fase de transição. Eu quero selecionar os mais bonitos, os que vão ficar com maior coque. É, por exemplo, esse redondão aí, olha, eu acho ele maravilhoso, eu acho ele muito bonito. Olha que peixe bonito. Esse daí com certeza vai ficar aí na próxima montagem que eu tô montando. Esse aí também tem uma cor laranjada bem forte, olha. Eu acredito que em breve ele vai estar bem laranja também. Esse daqui também tem uma beleza bem peculiar, olha. Você pode ver que eu vou analisando um por um. Apesar deles estarem laranjas, eles não estão no seu potencial, tá? Eles vão ficar bem mais laranjados. A intenção é que eles fiquem mais laranjados do que esse daqui, olha, que é um dos mais laranjados. Tô dando ração aí que estimule a coloração e tudo mais. E é legal porque eles são extremamente interativos, olha. Eu venho aqui com a mão no aquário, ele já vem pedindo comida. E é algo muito bacana de ser mostrado. Os meus preferidos são esse daí, olha, que é um macho. E de todos esses aí, pessoal, eu só tenho uma fêmea. Eu acreditava, né, que eu tinha mais fêmeas, mas só tem uma fêmea, que é essa daqui, ó. Essa aí é a fêmea. Ela é a única fêmea. São 9 machos e uma fêmea. E ela é casal com esse camarada aqui, ó. Cadê você? Cadê você? Cadê você? Cadê você, cara? Tô te procurando. E ela é casal com esse camarada aqui, olha. Um macho aí bem bonito, bem redondão também, sabe? Bem chique, que vai ficar muito bonito aí quando ele perder essas características escuras, né? Como eu disse, todos esses aí vão ficar todos laranjados. Esses tons escuros, pretos aí, ó,
vão todos desaparecer, porque eles ainda estão em fase de crescimento. E como eu disse para vocês várias vezes, esse aquário é um aquário temporário, eles não vão ficar para sempre aqui. Tem um espaço maior que eu vou estar passando eles em breve. Eu tenho também esse peixe gato invertido, olha que bonito ele. É um peixinho fundamental aí nesse tipo de montagem, se dá muito bem e ajuda muito a estar comendo aí restos de alimento e tudo mais. É muito importante que vocês tenham numa montagem como essa um bagrezinho, um peixe de fundo como esse, que não cresça tanto, que seja pacífico, que evita que sobre comida. Vocês podem ver aí que não sobra comida, olha, não tem sujeira no fundo. E é fundamental que esse tipo de superlotação não tenha nenhum acúmulo de sujeira, porque se sobrar ração, se sobrar fezes, pode subir amônia e aí é uma bomba relógio. Esse tipo de montagem não é uma montagem que eu recomendo a todos, porque tudo pode dar errado de uma hora para outra. Esse aquário está montado há 2 meses e pouquinhos dias aí, e até hoje deu tudo certo, né? E eu vou mostrar para vocês como que eu estou fazendo aqui a questão de filtragem. O aquário aí é tocado por um cânicer de 1.200 litro-hora gebo. E antes que vocês digam, ah, João Vitor, como que você vai manter uma superlotação de papagaios como essa? Como que você vai manter uma superlotação de papagaios como essa com um cânister de 1.200 litro-hora? Bom, pessoal, a primeira coisa que vocês têm que saber é que eu coloquei muita cerâmica nesse cânister, principalmente ciporax. Eu também tenho feito TPAs a cada 3 dias. TPAs muito frequentes, nunca deixar sobrar comida, nunca deixar que nenhuma carga orgânica permaneça na água. É algo muito chato, muito complicado, que eu não recomendo, mas que para mim dá certo nessa montagem temporária, que eu estou sempre enfatizando. É uma montagem temporária que eu vou estar selecionando aí os peixes mais bonitos para passar para uma nova montagem. Os produtos que eu utilizo, só coisa básica, tá, pessoal? Teste pH, Nutricom me manda, top. Esse teste aqui é interessante porque tem também um aplicativo no celular que faz a leitura, né, da escala, muito bacana. Tem também aqui condicionador de água, eu utilizo só esse aqui, olha. Eu uso esse da Nutricom, nas TPAs, né? Que eu faço 3 vezes por semana, às vezes 2 em 2 dias, eu sempre faço muita TPA. E o resultado é esse que vocês estão vendo aí. A água, ela fica 90% limpa, né? Eu não tenho problema com amônia. Eu digo 90% porque essa areia é muito fina. Eu vou trocar essa areia e ela fica muito em suspensão, porque os peixes sempre estão cavando. Então ficam algumas partículas flutuando aí, mas não é de sujeira, é do próprio substrato, que é muito fino, mas muito fino essa areia. Tá tudo na perfeita paz, não tive perda nenhuma. Eu tinha 2 Severo Golds, mas eu acabei desfazendo deles, então preferi deixar somente os 10 papagaios. E tá tudo bem. A vantagem da lotação, né, que diminui a agressividade dos peixes, eu não coloquei nenhum ornamento, como vocês podem ver, ó. O aquário é só areia e água, isso para os peixes não tomarem território, né, e ficarem mais bravos, é uma dica que eu deixo, mas sempre tem um chega pra lá. Mas o chega pra lá é sempre do casal, ó, a fêmea aqui e desse macho aqui. Eu tô pensando em tirar essa fêmea, deixar só os machos, e aí vai reduzir 70% nas disputas, né? Mas é uma briga que não machuca, vocês estão vendo? Ó, nenhum peixe tá ferido, nenhum peixe tá sem escama, todos os peixes estão se alimentando muito bem, vou estar alimentando agora. É o tipo de briga que é normal nessa espécie, mas a lotação ajuda muito a amenizar isso daí. Vamos então para a parte que vocês gostam, né? Alimentando os peixes. Ração que eu sempre utilizo é essa aqui, ó, Carnívoro de Superfície Premium da Nutricom. Mas eu confesso a vocês que ultimamente eu não estou utilizando essa. Vou mostrar qual que eu estou oferecendo a eles. Estou oferecendo essa daqui, ó. Essa aqui é a ração, para quem não conhece, Ciclídeo Papagaio, e ela é feita para o papagaio, né? Ela tem aquele conceito de proteína ideal. Resumidamente, eles colocam só o que o peixe papagaio precisa aqui. Não sobra nutriente, não sobra proteína. Isso favorece com que eles defequem menos. Então, nessa minha montagem, está sendo fundamental utilizar uma ração balanceada para a espécie. Então, as fezes diminuem muito, eles absorvem 99% do que é oferecido pela ração aqui e fica tudo bem, né? E ela tem astaxantina e urucum, mas o urucum e a astaxantina fazem com que os peixes fiquem mais laranjados, fiquem mais bonitos. Então, vamos estar oferecendo hoje a Ciclídeo Papagaio. Thank you.
aí, pessoal, o que vocês acharam do aquário de papagaios? O que vocês acharam dos peixes? Eu já lanço um desafio. Eu quero que vocês escolham 5 desses 10 papagaios que vocês achem mais bonitos. Tira foto do peixe, pega um trecho do vídeo, vai lá, tira foto com o seu celular, me envia no Instagram os 5 mais bonitos na opinião de vocês, que é muito importante para eu fazer o negócio que eu tô pensando aí. Eu vou estar recebendo as fotos lá no Instagram, e se você gostou desse vídeo, deixa o like aí, e até a próxima. Brejos, galera. Valeu!